Bom, a ideia é a gente discutir um pouco as câmeras, né? Câmera no sentido geral, né? De um instrumento de captação de imagem, né? Então, e depois a gente vai construir uma câmera, certo? Então, eu gostaria de mostrar algumas. Eu tenho algumas câmeras, ou câmeras, né? A câmera é uma câmera que analógicas, antigas, né? No sentido de que ainda usavam um filme, um substrato sensível à luz, que depois era revelado, né? Mas então, basicamente, o que é a câmera é uma objetiva, tá? Que poderia ser uma lente simples. Uma lupa é uma objetiva. Eu não vou conseguir fazer foco aqui, mas, por exemplo, vou desligar a luz e fazer a imagem da lâmpada aqui da sala, né? Não sei se dá para ver bem, né? Mas é porque o foco não é bem determinado, né? O plano focal não é um único, porque os objetos estão a diferentes distâncias. Mas então, isso é uma objetiva, certo? Claro que uma objetiva, como de uma máquina fotográfica, tem vários conjuntos de lentes, né? Para evitar certas, ou para corrigir certas aberrações que uma lente simples, convergente, tem, né? A aberração cromática, que é o fato de que diferentes comprimentos de onda têm diferentes índices de refração. Então, o plano focal é diferente para os diferentes comprimentos de onda. E também a aberração esférica, que o campo todo não é amplificado, ou aumentado, ou produzido da mesma maneira. Quer dizer, as bordas do campo, em geral, ficam distorcidas, né? Além de outros efeitos, claro, né? Mas então, o que se constrói com uma objetiva composta, né, como essa aqui, são sucessivas lentes para tentar corrigir, ao mesmo tempo que dão as características para a imagem, né, o tamanho do campo, a profundidade de campo que se deseja para a máquina, né? Então a gente consegue ver aqui várias lentes, né? Se vocês lembram da última aula, a gente tinha aquele efeito que quando a radiação eletromagnética passava do ar para o vidro, digamos que, considerando que o vidro tem um índice de refração 1,5 aproximadamente, né? Acontecia uma reflectância de 4%, né? Então aqui eu estou vendo pelo menos 3 lentes, né? Mas deve ter mais que 3, né? Então em cada uma dessas reflexões sucessivas eu ia perder 4% da radiação, o que é inadmissível, né? Eu ia chegar eu ia ter uma imagem muito tênue aqui, né? Então o que se faz, a gente vai discutir em aulas subsequentes. Por exemplo, aqui se coloca um filme, né? Que é isso que a gente, essa coloração azulada da lente, se coloca um filme para que tenha interferência destrutiva para a reflexão. Então se consegue transmitir mais do que os 96%, né? Bom, o que a câmera faz? Deixa eu ver se eu consigo de novo fazer uma imagem. Olha, eu acho que, não sei se dá pra ver, aqui na minha sala tem duas lâmpadas, né? E aquela imagem que vocês estão vendo ali é a imagem dessas duas lâmpadas, né? Projetadas aí no papel, né? Tem um soquete simples, né, que sustenta as duas lâmpadas, né? Então, o que essa objetiva está fazendo é simplesmente, para um certo objeto, né, o esquema que a gente conhece, né? Assim, falando de maneira simplificada, eu tenho um objeto, né, e eu vou formar uma imagem, tá? Bom, dependendo aí da posição, a imagem pode ser invertida ou não, mas esse mesmo sendo um conjunto de lentes,
continua tendo um efeito composto como de uma lente convergente, né? Então, aqui eu tenho o corpo da câmera, tá? Cuja finalidade é simplesmente armazenar o filme, quer dizer, a parte sensível à luz, de maneira que só incida nesse filme a luz proveniente do objetivo e não luz perdida de todo o ambiente, né? Então, uma das maneiras de expor o filme é abrindo a cortina. Deixa eu ver se eu coloco. Isso é uma câmera bem antiga, então dá pra gente demonstrar. Se ela estivesse funcionando, daria pra gente mostrar bem o efeito. É, a cortina dela tá estragada, né? Mas então, essa cortina se abre. Em geral, tu determina o tempo de exposição, né? Um sobre esse fator aqui. Então, tu determina o tempo de exposição, aqui tu vai expor o filme. E então, quando tu aperta o disparador, a cortina abre e fecha com esse tempo, né? Expondo o filme que está localizado exatamente aqui, né? Então, vou pegar um papel para fazer o papel de filme. O filme estaria bem aqui, então a imagem seria projetada no filme, né? De maneira que o filme vai ser sensibilizado e depois revelado. Bom, nas câmeras modernas, a única diferença é que o filme foi substituído por um dispositivo sensível à luz, um CCD eletrônico, né? Aqui, para a gente conseguir fazer o foco da câmera, né? Quer dizer, ajustar a distância focal. Nota que a distância focal da objetiva é variável. Por que que a distância focal é variável? Porque eu preciso que a imagem sempre se produza no, na mesma posição, que é onde está o filme ou o CCD, né? Vou botar o CCD, que é o dispositivo sensível à luz, mas funciona da mesma forma para o filme. Então, como o objeto pode estar em diferentes posições, como que eu faço a imagem cair no mesmo lugar, mudando a distância focal da objetiva, né? E isso é o que a gente chama de foco. Essa objetiva aqui em particular tem dois controles independentes, né? O zoom, digamos assim, que é o aumento dela, magnificação, tá? Que é a distância focal efetiva, tá? E também aqui o foco, né? Que é para esse objeto, como eu coloco a imagem naquela posição, né? Então ajusta a distância focal até que a imagem chegue nessa posição, certo? Como que a gente ajusta isso na prática? Tem um visor, né? Ou algumas máquinas têm um display. E tem um espelho. Então, a imagem que chega da objetiva, certo? Incide nesse espelho e vai para o visor. Aqui tem um prisma e vai para o visor. O caminho óptico do visor é desenhado de certa maneira que seja o mesmo caminho óptico até a distância óptica efetiva, né? Até o filme. Então, se eu estou vendo aqui em cima em foco, quer dizer que aqui embaixo também estaria em foco. Quando eu disparo o obturador, o espelho sobe, certo? E expõe o filme, que está lá atrás. Então essas máquinas têm esse som característico do disparo, que é o espelho levantando e expondo o filme ou o CCD, o que for. Então, basicamente, uma câmera, tá? É uma objetiva e um sistema de captação de imagem, tá? E é justamente isso que a gente vai tentar construir, né? Eu vou pegar agora um CCD, eu vou mostrar para vocês. Olha, isso é um CCD para ser usado em microcontroladores, como Arduino, por exemplo. Esse aqui é um que vem no ESP32, certo? E aqui tem uma micro lente, tá? Então essa lente já vem acoplada,
nele, que é para fazer imagens panorâmicas, né, de uma sala, de um ambiente, etc, né? O que eu vou fazer é usar só o sensor. Então eu tirei a lente que vem com ele, tá? E vou tentar substituir essa lente pela lente da máquina. Então a gente vai tentar construir uma câmera usando a objetiva da máquina e o sensor dessa mini câmera para microcontroladores. E fazer aquisição, sistema de aquisição. Numa máquina analógica, o sistema de aquisição é o filme. Numa máquina digital é um CCD. Então, aqui eu vou fazer o sistema de aquisição ser aquele CCD que vocês estão vendo ali dentro, que é um chip sensível à luz, em que, uma vez feita a aquisição, ou a sensibilização dele, a aquisição é feita digitalmente, tá? Então, basicamente, a gente vai usar essa objetiva composta, né? Vou dizer ela aqui assim, e tentar usar um CCD. Estou aqui ilustrando, né, que já vai transformar num formato digital, e dependendo onde tiver o objeto, a gente vai modificar aqui a distância focal da objetiva para que a imagem caia sempre aqui no CCD. Então a gente vai ter que basicamente construir colocar a objetiva e o sensor alinhados, né, bem fixos um no outro, e fechar isso numa câmera escura para que não tenha luz do ambiente incidindo direto no sensor, né? Porque essa luz direta do ambiente pode ter intensidade muito maior que a luz que vem através da objetiva. Olha, a objetiva está pegando uma luz, uma quantidade de luz, né, distante, digamos lá, de uma janela, e aquela radiação vai ser incidida aqui no CCD. Então, toda a imagem do CCD da janela é feita com a luz proveniente lá da janela, que pode estar a vários metros de distância. Então, a quantidade de radiação que vem da janela é muito menor do que uma fonte próxima, uma lâmpada, por exemplo. Então, se eu não fecho o sensor e a objetiva numa câmera escura, eu não vou ter sensibilidade, eu vou captar a luz da janela, mas a luz proveniente de fontes externas vai ser muito mais intensa, eu não vou conseguir ter contraste para separar a janela. Ou seja, eu vou ter uma contaminação muito grande. Então, o que a gente vai tentar fazer agora é isso, né? Vou tentar montar com vocês para ilustrar essas ideias, né? Para a gente tentar pensar na prática quais são os problemas enfrentados, né? Aqui, só para mostrar para vocês, eu tenho uma câmera digital, né, em que todo o sistema de aquisição é feito digitalmente, né? Então aqui já tem um CCD, não, claro, não tem mais nem abertura para o filme. Então aqui eu tenho um CCD, né? A aquisição já é feita, já é projetado na tela de LCD, a mesma coisa aqui dentro é digital também, certo? Mas eu acho que na câmera analógica é muito mais fácil da gente entender o que acontece no processo, certo? Então, inicialmente eu tenho um suporte de alumínio, tá? Eu vou fixar a câmera, a objetiva aqui, e vou tentar fazer um suporte para o CCD e para o microcontrolador a uma certa distância. Então, eu poderia descobrir a distância focal, né, que eu quero operar, digamos assim, medindo a distância, né? Olha que essa flange aqui da objetiva encaixa aqui na máquina. Então, essa objetiva é projetada para trabalhar com essa distância focal, né? Que seria mais ou menos 43 milímetros, né? Então, se eu coloco
eu coloco a minha objetiva aqui, certo? Eu vou colocar meu CCD mais ou menos aqui. Não precisa ser muito preciso, né? Por que que eu estou medindo assim de maneira aproximada? Porque, como eu falei, eu posso mudar a distância focal da objetiva, né? Então eu vou fazer a imagem andar no plano focal, né? Eu vou deixar o zoom, digamos assim, a amplificação fixa, tá? E vou tentar mexer só no zoom, na distância focal. Então, quando eu estou mexendo a distância focal, digamos que eu tenho um objeto, vou botar ele aqui próximo só para a gente entender, né? Mas usualmente ela é desenhada para trabalhar com objetos mais distantes, né? Teria dificuldade em fazer foco num objeto tão próximo, né? A não ser que fosse uma lente de macro, que é outra história, né? Mas então, digamos que esse objeto está distante, na medida que eu vou mexendo na distância focal, a minha imagem no plano focal, ou plano focal, vai se movendo, certo? E eu vou mexer aqui a distância focal até que o meu plano focal coincida com o CCD. E isso eu vou saber olhando para a imagem, certo? Se eu olho, a gente sabe o que significa uma imagem estar em foco, né? É quando as bordas de alguma... sei lá, um poste, tá? Com lâmpada. Se eu olho as bordas de transição entre um elemento da imagem e outro, né? Por exemplo, o céu e o poste, as bordas são bem definidas, tá? Se a borda tem um contraste importante nas bordas, né? Então, uma das maneiras de se fazer foco automático nas máquinas digitais é aplicar um filtro de detecção de bordas. Tem várias maneiras, né? A gente não pode discutir em detalhe aqui, mas uma das maneiras de detectar borda é fazendo alguma coisa proporcional à derivação, né? Então, se eu faço uma derivada numérica aqui na imagem, se a borda fosse mal definida, como que eu poderia mostrar isso? Se a borda fosse mal definida, tá? Digamos que o poste tivesse assim, ó. Quer dizer, ele tá todo borrado, tá? Tô só tentando ilustrar, né? Eu acho que vocês entendem o que eu tô falando, né? Se eu faço uma derivada, essa é uma derivada suave. Se eu faço uma derivada nessa direção, essa é uma derivada abrupta, né? Ou essa é uma transição suave, a derivada vai ser suave. Essa é uma transição abrupta, a derivada vai ser muito alta. Então, eu procurando um máximo das derivadas, eu consigo achar o ponto em que a imagem está em foco. A gente usa uma composição de derivadas, né? Em todas as direções, ou em duas direções, pelo menos, né? Já que a imagem é bidimensional. E a gente trabalha, então, com, digamos, derivada primeira, derivada segunda, tem vários operadores, né? Por exemplo, um laplaciano ou alguma coisa do tipo, né? O laplaciano de uma gaussiana, e tem daí várias sofisticações, né? Mas a ideia é essa. E é o que o olho faz, né? Quando a gente nota que os contornos estão bem definidos, a gente entende que a imagem tá em foco, né? A gente faz isso centenas de vezes por dia. Tem um sistema de retroalimentação do olho humano que vai mexendo cristalino de acordo com o objeto em que a gente quer enxergar, né? É claro que a gente faz isso sem se dar conta, é automático, né? Mas na medida que eu olho para uma coisa longe, o olho se ajusta até chegar nesse ponto em que eu entendo que a imagem tá nítida, né? Que nitidez é o que a gente entende por bordas bem definidas, tá? Então é mais ou menos esse procedimento. Eu vou tentar mostrar para vocês como é o esquema, né? Eu vou tentar dar alguns detalhes. Eu não vou fazer
tudo nos mínimos detalhes, porque eu acho que seria muito cansativo, né? Mas a gente vai tentar entender como que vai funcionar a ideia. Então eu vou tentar mostrar mais ou menos o arranjo do microcontrolador. Aqui eu tenho o microcontrolador, então, o ESP32 CAN, né, que é um ESP32. É, digamos assim, um microcontrolador da família do Arduino, compatível com o Arduino, só que ele já vem com um Wi-Fi, e nesse caso aqui já vem com um adaptador para câmera, né, que é o que vocês estão vendo aqui, né? Aqui está a câmera conectada, né, eu já tirei a lente, está só o CCD. Bom, esse, como ele já tem Wi-Fi embutido, né, eu posso transferir o programa para dentro do microcontrolador, tá? Em breve eu falo rapidamente do microcontrolador, mas eu posso transferir o programa para dentro do microcontrolador, alimentar ele vai se conectar à rede Wi-Fi que eu coloque a senha e identificador, né? E então eu posso me conectar diretamente com ele de alguma forma, né? A forma que eu escolhi aqui, depois eu tento capturar a tela, é o seguinte: ele já tem uma interface, certo, que permite fazer a aquisição. Então ele é atribuído a ele um endereço de rede quando ele faz a conexão, quando eu alimento ele e ele faz a conexão com a rede Wi-Fi, é atribuído um endereço de rede, e eu conectando esse endereço de rede, eu consigo observar a imagem que está sendo capturada, né? Então posso mudar aqui as características da imagem, e depois eu vou capturar a tela para depois mostrar para vocês, tá? Bom, como ele não tem esse modelo em especial, não tem interface USB, tá? Eu preciso conectar ele a um conversor USB serial para transferir o programa para dentro dele. Então é por isso que ele está ligado dessa forma. Se fosse um outro tipo de controlador, eu poderia diretamente ligar ele na USB e então abrindo a interface do Arduino, que também pode ser usada para programar ele, eu transfiro o programa para dentro dele e sigo operando, né? Então, mas nesse caso aqui, como ele é feito para ser autônomo, uma vez que ele está conectado na rede, eu não preciso mais ter o acesso físico a ele, eu posso fazer todo o acesso por Wi-Fi e assim por diante. Bom, um parênteses então, para quem não está familiarizado com os microcontroladores, qual é a diferença de um microcomputador para um microcontrolador e assim por diante? Bom, o microcontrolador é um processador, digamos assim, com um conjunto de interfaces de entrada e saída que é programado para executar uma única tarefa do início ao fim e ficar repetindo ela. Então, basicamente, por exemplo, um Arduino, né, ele tem um processador, tá? Ele tem uma linguagem, no caso é uma linguagem C ou derivada de C que eu uso para programar ele. E eu transfiro o programa para dentro e eu tenho maneiras de acessar cada um desses pinos físicos, né? Tá conectado a uma porta lógica. Eu tenho maneiras de dizer para ele, de instruir ele através da linguagem de programação: olha, lê atenção na porta tal, ou escreve ligado ou desligado na porta tal. Se comunica, daí ele tem vários protocolos, né, além das coisas muito básicas, tem vários protocolos de comunicação. Quer dizer, cada um dos dispositivos, por exemplo, tem termômetro que fala com um protocolo específico, que já tem nos microcontroladores. Então, também quem desenha os sensores, já está fazendo os sensores, já tem muitos sensores desenhados, projetados para se comunicar facilmente com os microcontroladores. Então, a aquisição de dados e controle é muito simplificada, tá? A linguagem é mais ou menos homogênea entre todas as famílias de controladores, né? Então, tu sabe mais ou menos as coisas que vão estar disponíveis, né? Então, poderia fazer isso com um computador, né?
Por exemplo, poderia ter uma webcam que vocês estão vendo ali em cima do monitor, né? Tem embutida no computador, mas aquela eu poderia pegar aquela webcam, arrancar a lente dela, fazer o que eu estou propondo fazer com o objetivo da máquina. Mas eu teria que ter um computador disponível para ficar fazendo a aquisição da webcam, né? Então, a ideia do microcontrolador é que ele tem um hardware muito reduzido e muito eficiente, né? Para fazer uma tarefa específica por vez. A quantidade de tarefas que ele pode fazer é muito grande. Mas, em geral, tu programa ele para fazer uma tarefa. Olha, lê a câmera e escreve na rede ou escreve num cartão de memória ou assim por diante. Então, claro, por causa disso, ele é muito menor, ele gasta, consome muito menos energia, ele tem um preço muito reduzido, né? Então, essa placa com a câmera custa algumas dezenas de reais, né? 40, 50, R$ 60. Em comparação com um computador, qualquer computador que eu vá usar para fazer aquisição de uma webcam, vai custar muito mais, vai ser muito maior, vai consumir muito mais energia e assim por diante, tá? Então a ideia dos microcontroladores é ter um computador, microcomputador dedicado, digamos assim, para fazer tarefas bem específicas, tá? Que são tarefas que podem ser bastante complexas, né? Mas ele é dedicado para aquilo, tá? Então agora vai ser mais ou menos um trabalho de tentar acoplar ele à estrutura da câmera, tá? Eu vou tentar fixar e depois mostro para vocês como a gente vai fazer os ajustes, certo? Eu vou tentar fazer de uma maneira um pouco adaptada, digamos assim, né? Porque eu quero mais ou menos mostrar o conceito para vocês, né? Se a gente fosse fazer uma coisa permanente, precisaria fazer uma fixação mais bem elaborada, né? Provavelmente, ou seria legal fazer uma flange que adaptasse aqui, né? Ou desmontar a máquina e pegar a flange que tem na máquina, né? Para ficar uma coisa permanente. Mas não é o caso, eu acho, né? Aqui, né? Embora eu pretenda usar para outras coisas, por exemplo, para filmar pequenos experimentos que eu vou mostrar ao longo das aulas. Mas vamos começar tentando fazer uma coisa um pouco mais rápida, né? E objetiva, né? Quer dizer, fixar aqui, né? E depois tentar fixar a objetiva aqui. Aqui eu tenho só a objetiva da câmera, né? Eu acho que a minha câmera não consegue nem fazer foco. Ela é realmente muito pequena, né? Comparável com os objetivos dos celulares, né? É muito interessante como conseguem produzir essas micro lentes. Ela tem 7 milímetros, né? A lente tem 4 milímetros. E ela é composta, né? Ela tem várias lentes. Certo. Bom, agora a gente está. Em seguida a gente dá No continuidade. estudo de propósito, né? Eu montei a objetiva. Vou ligar um minuto. Eu montei a objetiva aqui. Tá? E direcionei ela para uma janela, apaguei todas as outras fontes de luz, né? Seria interessante se essa janela estivesse muito mais longe, mas aqui a gente vai ter uma ideia, né? Então, ali está a imagem da janela, né? Sendo projetada, né? Está invertida, mas eu acho que dá para vou tentar tirar. No braço da frente, agora sim. Tá? Então nota que o papel tá aqui mais ou menos naquela marca que a gente tinha feito pro CCD, né? Só confirmando, né? Claro, a gente mediu, mas é muito melhor medir diretamente, né? O plano focal, tá? Vou tentar botar o bloco aqui e mudar o foco. Então, a montagem vai se dar da seguinte maneira. Bom, eu já fixei o objetivo com
com duas braçadeiras, né? Não é indestrutível, mas ficou relativamente simples. O que eu vou fazer agora é tentar medir o eixo óptico, né? Com relação à base. Então, eu medi aqui embaixo, né? Com relação a esse anel de referência, 27 milímetros. Aqui em cima, no mesmo anel de referência, na borda interna sempre, né? 55 milímetros. Então, o meu eixo óptico deve estar em 41 milímetros a essa altura. Então, eu vou colocar um suporte. E eu tenho que fixar a câmera nesse suporte. Eu vou desligar ela para evitar algum curto. Eu deveria fixar a câmera aqui, de maneira que o centro do CCD tivesse a esses 41. Tem que ser mais embaixo. Mais ou menos aqui. Então, desculpa, não estava mostrando. Então eu vou fixar aqui de maneira que o centro do CCD fique nesses 41 milímetros, né? Tá? Então, uma vez colocado aqui, eu vou ter o eixo óptico da objetiva, é o mesmo do CCD. Então eu vou estar usando o CCD para fazer a imagem do centro da objetiva, né? Onde supostamente a imagem é melhor. Nota que essa câmera, ou essa objetiva, foi desenhada por uma câmera que usa um filme de 35 mm. Um filme de 35 mm forma uma imagem de 24 mm de altura por 36 de largura. Então, a imagem formada aqui é mais ou menos desse tamanho. Vou colocar assim. É mais ou menos desse tamanho. Certo? Então, é uma imagem muito maior que o meu CCD, né? Então, eu poderia, no meu plano focal aqui, poderia botar um CCD grande, né? Ou vários desses, né? Que é o que a gente chama de mosaico, né? Por que que eu não vou fazer isso? Porque é muito difícil e caro um CCD desse tamanho, né? Então, eu vou estar pegando uma pequena porção do campo, do plano focal, né? Mas da imagem toda formada aqui, eu vou estar pegando uma pequena porção dela. Tá? Eu aproveitei que tinha duas guias aqui dentro da calha, essa de alumínio, né? Então eu peguei um pedaço de plástico. E então eu vou fixar esse suporte do chip, né, da placa, do microcontrolador, nesse suporte plástico. Então isso vai dar liberdade para a gente mover ele para frente e para trás ao longo do eixo da câmera, né? Isso pode ser interessante para a gente ver o plano focal e assim por diante, né? Eu vou usar um termoplástico, né? Para colar. Termoplástico é uma cola quente. Para colar o suporte aqui e também a placa do microcontrolador no suporte, tá? Claro, se a gente estivesse fazendo isso para ser uma câmera permanente, teria que pensar em algum suporte que não sofresse desgaste, né? Aqui tem um certo atrito, então com o uso vai surgir alguma folga, que é indesejável, né? E também a gente teria que montar esses componentes com o auxílio de algum dispositivo mecânico que nos garantisse ângulos retos aí, né? O dispositivo mecânico que eu estou usando aqui é simplesmente um esquadro, né? Mas a gente poderia fazer isso de outra forma, né? Num torno, numa fresa, para garantir, mesmo com ela desligada, né, para garantir que
o alinhamento fosse num nível muito maior do que a gente vai conseguir aqui fazendo com essas ferramentas manuais, né? Tá, mas eu acho que a concepção é a mesma, né? O que muda é a precisão com que a gente vai fazer o trabalho. Aqui eu tenho a união das peças já com o termoplástico, com a cola quente, né? 57 de um lado, 59 do outro. Então, é isso que eu digo, essas pequenas diferenças não são toleráveis, né, num instrumento profissional. Né? Então a gente sabe pelo menos qual é a imprecisão da nossa montagem. Agora eu vou fazer o mesmo procedimento, tentar montar aqui. Eu gostaria de ter algum grau de liberdade nesse sentido, né, para tentar ajustar bem o centro. Mas como a gente falou antes, o tamanho da imagem formada por aquela objetiva é muito maior que todo o integrado, quem dirá que o CCD. Então a imagem é desse tamanho, mais ou menos, né? Toda essa área coberta pelas garras do paquímetro, né? Então se eu tiver um pouco de deslocamento aqui, não vai ser muito crítico, né? De qualquer forma, eu vou tentar manter-nos 41, né, que a gente imaginava que era o eixo ótico. Então um pouco mais abaixo, talvez seja melhor botar certo. Então tá feita a montagem, certo? A câmera, o CCD segue se desgrudando do suporte aqui. Eu botei uma fita dupla face, mas não foi suficiente. Eu vou tentar botar mais uma pequena porção de termoplástico. O termoplástico não é necessariamente uma coisa péssima, né? Não merece tanto a fama que tem, a má fama. Se vocês adquirem o termoplástico preto em geral em loja de ferragens ou de produtos que são para aplicação industrial, em geral ele tem propriedades bem boas. A gente já pode montar o dispositivo, né? E então procurar. Olha, aqui está a nossa marca. Mas então ela tem essa liberdade. Como eu falei para vocês, né? Se a gente precisa evitar qualquer distorção no campo, né, a gente teria que garantir o paralelismo entre essa face e essa, né? E isso não é possível com essa montagem rudimentar, né? A gente, de novo, teria que usar essa flange aqui, ou essa superfície, como referência e não a base da objetiva, como eu usei. A gente teria que fixar a placa de circuito paralelamente a essa superfície e construir uma guia que nos permitisse mover nesse sentido sem nenhuma folga. A gente até não tem nenhuma muita folga aqui, né? Mas não está muito paralelo aqui, né? Poderia tentar melhorar um pouco isso, mas eu acho que o objetivo agora é outro, né? Em geral, o tempo que a gente gasta nas melhorias é uma coisa exponencial, né? Se tu quer melhorar uma ordem de grandeza na tua precisão, tu vai gastar um tempo proporcional à exponencial disso, né? Então sempre demora muito para ir melhorando a precisão dos instrumentos, tá? Eu vou tentar agora ligar. Eu já liguei a câmera para vocês, mas eu não vou ficar filmando na tela, eu vou tentar fazer a captura, né? Então, vou começar a gravar nesse ponto. Eu vou começar a gravar a tela e vou deixar a câmera rodando aqui só para capturar o áudio e depois eu vou deixar gravando nesse sentido. Bom,
essas linhas que vocês veem na imagem, né, são por causa, porque a iluminação aqui é LED e o LED fica piscando, né? Uma das maneiras de controlar a potência no LED é fazendo ele piscar, mesmo que a gente não nota, mas isso entra em ressonância às vezes com a taxa de atualização da câmera, então a gente vê essas várias faixas. Então, bom, eu vou começar a gravar e depois eu vou alternando entre a imagem aqui e lá, a imagem do vídeo. Tentem olhar aqui. É justamente a superfície ou a ponte dessa bolsa que está aqui. Vou tentar botar outro objeto que tem mais detalhes. Então, certo? Vou tentar melhorar o foco. É, a gente ainda tem muita luz vazando. Então vamos tentar apontar para um alvo que tenha muito mais luz do que a luz que está vazando. Nesse caso, vou tentar apontar para a janela e tentar fazer uma imagem do exterior. Desconectei a alimentação da câmera. Então, uma vez que o sistema funciona, é importante a gente instalar ele em uma caixa, né, para que as conexões se mantenham. Então, vai demorar algum tempo para retornar. Acabou de ser feita a conexão, vou escolher um formato maior. Então, de novo, a luz está vazando demais. Vou tentar mover. Ah, pronto. Certo? Então, eu consigo fazer uma imagem da árvore que está lá fora ou da grade. Tá 30 metros daqui. Vou tentar melhorar ainda a resolução. O braço. Isso. Essas são as correções de acordo com a iluminação, né? Não estão muito boas. E tem várias correções aí possíveis, né? Então, como eu falei, essa máquina tem uma ampliação que pode ser ajustada, o zoom, né? E uma das dificuldades de projetar essa lente é de maneira que tenha um controle independente do zoom e do foco, né? Claro, o que a gente teria que fazer, por exemplo, seria colocar uma retícula lá, né? Uma linha, várias linhas, né? Uma grade de linhas. E daí, então, tentar medir as distorções do campo, né? Provavelmente a gente poderia botar também bolinhas e tentar medir o foco de acordo com essas bolinhas, né? Porque provavelmente devido aos erros que a gente cometeu aí, que eu cometi na montagem, esses pequenos desalinhamentos devem provocar
algumas distorções no campo, regiões que não ficam bem no foco, ou eu consigo o foco para uma região, não consigo para outra, e assim por diante, né? Mas em geral, acho que a montagem está satisfatória, deu para entender qual é a ideia por trás disso, né? Eu acho que outro teste que a gente poderia fazer, deixa eu abrir alguma foto no celular. Uma foto qualquer, tá? E tentar fazer uma imagem. E eu não sei se eu vou conseguir foco tão próximo. Ah, sim. Mas tem muita luz vazando, né? Mas vocês notam? Eu consigo fazer ver os pixels do celular, né? Deixa eu tentar um texto. Tá? Eu acho que dá para ver bem os pixels da imagem. Eu queria achar alguma letra. Aí. Número 8. Certo? Quando eu coloco a mão aqui, a imagem melhora, né? Porque eu tô evitando que tanta luz perdida entre na câmera. Então, com relação à grade, é claro que eu tive que correr o sensor muito para trás, porque justamente como o objeto se aproximou muito, a imagem se aproximou. Então, eu vou tentar, na sequência, montar a câmera de maneira que ela fique mais fechada à luz externa. E então, a gente pode tentar usar ela para filmar pequenos detalhes de circuitos ou mesmo na lupa, acoplar ela na lupa. Eu tô com a câmera conectado no computador simplesmente por causa da alimentação. Eu poderia colocar uma alimentação externa, por exemplo, uma pilha de lítio, certo? Eu poderia botar uma pilha de lítio e desconectar no computador, porque o acesso que eu estou fazendo por interface web é pela Wi-Fi. Então eu teria uma câmera Wi-Fi autônoma, né? Não preciso conexão nenhuma com ela, ponho ela em qualquer lugar e ela fica fazendo o imagemamento que eu preciso, tá? A gente vai fazer isso na sequência.